Say something. Let me finish. Lá, olha. Tô vendo vocês aí. Não, a gente filmava aparecendo no fundo, aqui tá sombra. Fala. Mais pra lá, tá dizendo. Aqui tá escuro, É, mas tarde passar de lanche aí com o Tomicés mais tarde. Fumar hoje. Fumar hoje tá ótimo. O Fábio tem bem calma hoje. Yes! Aqui também tá bonito a gente aqui, olha, tá lindo, peraí. É. I'm getting hungry, man. Tô ficando com fome, sabia? Eu vou fazer Snapshot, How do you take it off Snapshot? It comes up. Salve! E aí? Beleza? Brasil! Brasil! Ai, mas aqui é muito bonito, né? Muito verde. Florida, 96. Now to the meditation place. Sure. This is where I meditate, man. Você gosta de meditação, né? Tá fumando? Tudo. É aqui dentro? Uhum, aí. Here, take a picture of me. Aí tá muito escuro. Não entra, aquela máquina filma tudo. Não dá. Mas por que tu tem aí uma escuridão dessa? Aí. Mas o que? Aqui não vai sair. Fala aí, pô. Put the light on, man. I love John Clark. Who's John Clark? Okay, man, let's go. I killed the whales. The dolphins. The whales, dolphins, turtle, sharks. Take me out. Saindo do túnel do túnel do túnel. Beijão pra vocês aí. Frente, né? Filmar a nossa bunda. Snapshot. Snapshot, man. Take a picture. Picture. Por que botou no normal aqui, hein? Take a picture. I did. Good. Yeah, I know. Pô, mas aí aluga, não é? Não aluga? De graça.
que graça. Ok. Com os rackets. Aqui uma bola aqui, ó. Entregou ele? Vamos lá. Isso aqui é a piscina olímpica. Tá pra entrar? Vamos lá. Aqui? Não tô conseguindo ligar não, difícil. Ó. Desliguei. Alô? É a Sandra? Tá falando comigo? Oi? Não, é a Cláudia. It's a red light, it's on, right? Julio. Julio, the red light has to get on. Get on. The red light's not on yet. Take it, does it matter? Say something, dude. I wanna swim, man. Go for it. What all? Ah, é lá que eu tô nessa memória. Aí, frente à piscina aí. Tô pertinho. Cameron's gay. Take a picture of me. Oh, you're gay. Just take a picture of me. Up here. Tô filmando, vai lá. Cuida bem essa aqui. É, não, né? Aqui é o playground, as criancinhas. Playground Mike with Jessica Thieves. Aí tem o Mike e Jessica brincando, né? É. Mas esse Eu tenho um apartamento aqui, é o Jô Soares, é, João? É. E o Fittipaldi também tem um aqui. E o Raul Boés, eu acho que ele tem também. Não, o Raul Boés é na casa. Muito bacana aqui. Christmas tree. Sorry, man.
Yes, yes. Let's try these. Aí, ó. O Sérgio, né? Aqui também. O carro daqui a pouco tá chegando aí também. Tô carro que vem tá aí. Aqui é um bacana aqui. Paraíso aqui também. Pô, aqui é um paraíso aqui. Filma aí, João Carlos. Filma aí, pô. Pô, nós fomos em lugares ainda. Fomos para Hard Rock Café. Vamos para... Vamos com as coisas Hooters. Chris, as coisas hoje à noite vamos para o Planet Hollywood também. Talvez amanhã nós andamos de lanche também, quem sabe. Hoje o tempo está meio ruim hoje para andar de lancha hoje. Ok, tudo bem. Deixa eu tirar, peraí, deixa eu tirar. Você gostou daqui? Deixa eu ver. Ah, vai tirando aí. Assim aqui tudo, assim. Deixa eu ver. Eu acho que espero que se ano que vem, ou início do ano que vem. Corta a voz. Pô, corta o quê, pô? Será que se vem logo esse ano aí também, no meio do ano? Será que o Fernando Castro consegue vir aqui também? É, eu tô tentando, vamos ver vir sim. Não sei. Aí. Fica bem embaixo da placa. Take a picture. I will. No stopping or standing. Vai,
Wait. That's the guy from, Oh my gosh. Can I have another gum? No. Look. Hairdresser, restaurants. Beleza. Entra aí. Vamos lá então? Vamos lá. Turn around, you guys. Yeah. Hi. Hi. Oh. Right there, man. Over there. Got a picture of him. Show me Miguel, você precisa vir aqui. Tem apartamento ali. Filma com o apartamento ali. Vê se você vem ano que vem aqui, Paulo Miguel. Porque onde Antônio Cedra mora é um paraíso. É espetacular aqui, muito grande. É lindo demais esse condomínio. Nunca vi em toda a minha vida. É lindo, é muito verde. Tem piscinas, tem quadro de tênis. Filma o apartamento ali, João Carlos. Jardim. Lindo demais. Onde Antônio Cedra mora, muito bacana. Não pensava que fosse tão lindo. Tira uma foto minha aqui, João Luiz. Só apertar. Um pouquinho aqui, o tamanho aqui. Vai. Tira. Cool picture, man. Olha, mãe. Vai. Fala, amigo. Vem comigo. Tira meu apartamento depois lá. Take a picture, man. Press the button. Press the little button. Close to the zoom. Yes. Cool? Yeah, that took a nice peek. Look up. Cool. O egoxadista marca os planos assim, não é? Ela gosta muito das coisas. It's going. Filme. Só você e minha banda. Arranha, maneiro, hein? Minha camisa. Vamos comer agora, tá todo mundo com fome. Por aqui, tio. Sai daqui. Não existe, tio. Por aqui, ó. Sai daqui. From the suburban area. Tua avó de cabeça. Morreu? Ah, mas não tá comigo. Fala. Morreu o quê? Tá, eu tô sem caneta. Qual o telefone? Fala, vou decorar.
201 4 5. Como tá as corridas aqui? Não, você deu a foto das coisas aqui, pô. Como abri isso? Cadê o outro pra cá? AT&T International call, I don't know the number. Thank you so much. Alô? Quem fala? Antigo da Miami. Mora e o Silvestre Stallone. Yeah.
mulher não... Pô, não aceitou, não entendi nada. Mas aí, pode. Pode, e aí tá melhor. Aí, ah, com essa arma aí tá joia. Vamos sair pra comer. Look at the picture, ah, man. Look at the picture. Aí. Pô, oh, you get it here. Hello. Yeah, I'll be in the office later on tonight. Up in front? Yeah. Yeah. Lunch right up there. Jesse Reynolds. Olha que lugar, tia, lindo. Olha aqui. Aqui é corrida de barco. Deixa eu falar. Filma que eu vou falar aí. Filma que eu vou falar. Era barco e hidroavião. E aqui tem corrida de barco aqui. Olha lá. Minutos também, cara. Tá mal, who cares? Miami! Downtown! Vou parar lá em cima da ponte pra te dar um flash. Aquele peixe, aquele esqueleto de peixe? Aham. Uh-huh. Yeah, dude. Agora corta aqui, agora não tem lá. A placa, essas placas é maneira. Como tu acha que é placa? 3 million people in South Florida. But this Sunday, only 50 will get to hold a private getaway in a Radisson resort for just $49.99. SeaWorld is the natural choice for great tempo. Aí esses filhos da puta já estão indo pro inferno. Jazz 93.9.